goleiro Cris Aparoli, cruzamos a marca dos 5 minutos iniciais. Pará pelo lado esquerdo, chute! Gol! Cobrou, encostou a bola para o Fininho. Fininho devolveu atrás para o Renato. Renato toca mais atrás para o Pará. Livrou-se bem da marcação do Tário. Tocou boa bola para o Fininho. Para Pará, cobertura do Alcino.